Muito bem, amigos, estamos começando mais uma edição do TV com Debate aqui pelo canal 11 na NET para Santos, São Vicente e Praia Grande. Seja muito bem-vindo, obrigado pela sua audiência, pela sua companhia, onde quer que você esteja, para que a gente possa, obviamente, debater os assuntos da nossa região aqui através do canal 11. Muito obrigado, desde já eu agradeço a sua participação através do 3014-2341. Gostaríamos que você participasse conosco. Temos assuntos bem relevantes para tratarmos nessa noite. E que, obviamente, a sua opinião é muito importante. Hoje é dia 1º de julho de 2014, portanto, começamos mais um mês, mês 7, meio de ano já, né? Teremos aí mais 5 meses para chegarmos no final do ano, um ano bastante também corrido, não é? Muitos compromissos que a gente, obviamente, tem que pôr em prática para que a gente possa, obviamente, dar andamento ao ano. Torcer para que esse mês de julho seja mais positivo para todos nós, com muita paz e com muita saúde. Hoje, no programa de hoje, nós contamos com as presenças do Miguel Escandon, presidente da ONG Amigos da Água, que gentilmente atendeu ao nosso pedido. E também temos aqui a advogada, professora, apresentadora de TV, manequim, segundo Escandon, não é? Modelo. A Rosilma Roldan, que gentilmente Manequim também para o saio. está conosco aqui nessa edição do TV com Debate. Escandon, uma boa noite a você, obrigado pela presença. Olha, quem tem que agradecer sou eu, não me tire esse prazer, e mais ainda com o modelo manequim aqui, que é uma alegria tão grande poder desfrutar desses momentos que eu tenho certeza que o espectador, assim como eu sou espectador, sempre há um ganho muito grande nesse horário que não temos concorrência. E Exato. os temas são interessantes e as pessoas que chegam aqui, muito interessantes, exceto a minha pessoa, mas o Não. resto, todas são muito, têm um conteúdo muito grande. Fico feliz de estar aqui, a você que é meu ídolo. Imagina. Rosilma, obrigado pela tua presença também. É a segunda vez que eu tenho a honra de tê-la aqui no, na bancada do TV com Debate. Muito obrigado pela sua presença conosco. Olha, obrigada a eu. É sempre muito bom estar aqui. Gosto muito de participar desse programa. Sempre conheço gente muito inteligente, interessante. Sempre aprendo muito. E hoje, por falar em admirador e fã, eu estou do lado de um ídolo meu, de criança, que é o Escandon, né? Porque ele era desenhista da Tribuninha. Que bacana. E quando eu cheguei aqui, falei: Escandon, eu me lembro até a assinaturinha dele lá na Tribuninha. Que era o desenhista da Tribuninha e eu gostava muito dos desenhos dele, então é um prazer muito grande estar aqui com o meu ídolo. O TV com Debate tem essa chance, não é, de trazer pessoas inteligentes e que tem o um nome aqui na Baixada Santista, não é? O Escandon não é diferente, a Rosilma. Portanto, é um programa de conteúdo e que a gente faz questão que você também faça parte desses debates que nós diariamente fazemos questão de estar aqui ao vivo para que Santos, São Vicente e Praia Grande possa participar através dos nossos telefones, inclusive já estão no gancho, aguardando a sua participação, 3014-2341. E se você, porventura, não possui a NET e alguém aí que tenha possa informar, nós também transmitimos em tempo real através do tvcomsantos.com, é a internet que nos propicia, né, disseminar a nossa audiência. Conto com a sua audiência. Bom, nós temos hoje dois temas importantes, que eu considero importantes. Uma é o aumento do pedágio, que a partir de hoje, 1º de julho, passa a vigorar mais um aumento aí no pedágio do sistema Anchieta Imigrantes. Enfim, todo o estado de São Paulo passou por esse acréscimo e não seria diferente no sistema Anchieta Imigrantes, quando na verdade era R$ 21,10, o valor passou para R$ 22. É polêmico, porque todo mundo, quando mexe com o bolso, as pessoas se sentem aflitas, não é? Sabe-se que o sistema Anchieta Imigrantes é uma via de fácil acesso, não é? Ela é bem confortável para os motoristas, mas quando mexe com o bolso, Escandon, sabe-se que a população fica meio, né, com o cabelo em pé. E amanhã aumenta a travessia entre Santos e Guarujá, a travessia das balsas aqui da região também vai sofrer um acréscimo. E nós gostaríamos que você também opinasse o que você acha desse aumento, já que existe o sistema Anchieta Imigrantes, existe, obviamente, uma estrutura adequada para os motoristas, se é realmente necessário esse aumento, na sua opinião. Escandon, começo por você. Na sua convicção, na sua visão, você acha que vem em boa hora esse aumento? Em primeiro lugar, você colocou uma situação que me fez refletir. Primeiro, você diz quando mexe no bolso, ou quando mexe na bolsa, Também. não é bolso só. Exato. Então, sempre que mexe naquilo que a gente tem
um trabalho imenso para ganhar, que é o famoso vil metal, o dinheiro, sempre nos faz refletir que vamos ter menos para gastarmos em outras coisas. Então, quando nós pagamos mais e não recebemos o que merecíamos receber, sempre nos desconforta a ponto de criarmos até programa para fazer com que a dor seja recíproca, não nossa, mas de toda a comunidade, dizendo sim que a gente sempre ganha menos do que deveria ganhar e gastamos mais do que deveríamos gastar. Então é uma equação complicada de conviver na sociedade. A gente não ganha o suficiente para podermos ter a caminhada de dignidade, saúde, lazer, cultura, né? E as condições da felicidade, né? Isto para nós, quando existe isso, a gente começa a pensar, puxa, então vai vir o efeito cascata, aumenta aqui, aumenta ali, aumenta aqui, pronto, começa tudo outra vez. Então tem o que os espertinhos, os oportunistas, que ao invés de aumentar aquele valor, aumenta valores maiores. Então, aqueles que podem, aumenta valores maiores. Aqueles que não conseguem receber para poder compensar, começa a sofrer. E eu sou um deles. Rosilma, o que você acha desse aumento? Exatamente isso que o Escandon está falando, é que a gente sente que... acho que o maior problema que a gente reclama quando aumentam os preços e as tarifas e os impostos, é que a gente não vê a contraprestação. É esse o grande problema, né? É a velha história de impostos e obrigações acima dos direitos. Então, de um lado, você vê o imposto sempre aumentando, né? Às vezes muito acima da inflação, né? O teu salário você não consegue ter nem a reposição da inflação do período, que dirá um ganho real, né? As estradas, você tem o pedágio, né, para você poder circular, nem sempre estão em boas condições, né? Aí tem aquela velha discussão da bitributação, né? Mas eu já pago IPVA, uhum, né? Isso aí é uma discussão antiga, né, que muita gente não sabe a resposta. Eu já pago IPVA, caramba, que é justamente para auxiliar na manutenção das estradas. Eu vou pagar pedágio também? Como é que fica isso? Então, acho que a gente paga muito imposto, então muita obrigação e pouco direito. Então, na verdade, talvez a gente não tenha consciência exata disso, mas no íntimo a gente tem aquele instinto de que tem alguma coisa errada. De outra parte, a gente quase nunca consegue que o salário acompanhe esses aumentos, né? Porque a gente vê que aumenta 20%, aumenta 10%, e aí quando vem o nosso aumento é 5% ou 6%. Não é compatível. Aí faz uma greve aí com os metroviários, pararam aí em épocas cruciais, aí vem o aumento, 7%. Quer dizer, aí vem, aumenta qualquer aumento, 20%. Então fica um descompasso, né? Uma insegurança. E aí a sociedade fica entre a obrigação que cresce cada vez mais e o direito que ela não vê. Porque toda vez que ela busca o Estado, ela recebe um não como resposta, né? E hoje nós estamos caminhando, por exemplo, na área da saúde, eu vejo a área da saúde se agravar bastante, porque o SUS é aquilo que a gente já conhece. Então as pessoas entraram nos planos de saúde. E os planos de saúde estão abandonando as pessoas. Não estão dando conta, é verdade. Todos os planos de saúde estão abandonando as pessoas. Por quê? Porque estão aumentando muito mais. Agora o plano de saúde do meu marido, por exemplo, veio. Eles estavam reivindicando 44% de aumento e a justiça deu 24%. Mas o aumento dele foi 5%. Quer dizer, então, além de tudo, o plano de saúde... consulta é ele que paga, exames é ele que paga, só emergência que ele não paga. Então, a gente fica assim, meio perdido. Bom, eu estou pagando, mas afinal, a que eu tenho direito? Aquele direito inicial, quando a gente abraçou o plano de saúde, isso aí já não existe mais há muito tempo. Então, a saúde é um dos direitos humanos fundamentais previstos na Constituição e que não é respeitado nem pelo Estado e nem pelos planos privados. Hoje, se nós ficarmos doentes, vai ser muito difícil a gente exercer plenamente esse direito.
A menos que você tenha uma poupança, ou seja, uma pessoa que tenha posses, você vai poder cuidar da sua saúde. Caso contrário, não, porque o que a gente tem visto, né? E, então, acho que o grande problema da gente ficar tão temeroso quando há um aumento é esse descompasso entre a porcentagem do aumento, a porcentagem do teu salário e o que vem de contraprestação, porque, a rigor, tudo que se paga é para você ter um retorno. É a manutenção daquele aparelho estatal, enfim, e o que tem de retorno como serviço. E é o que a gente não vê. Em relação, a gente tem discutido vários programas aqui sobre transporte, sobre educação, sobre saúde, e parece que não, a gente chove no molhado, né? Porque sempre repete sempre isso e não se resolve. E aí a população vai para a rua, começa a quebrar tudo, porque ela já não vê mais caminho. Sabe que ontem nós tivemos um programa também falando a respeito da saúde, você tocou um ponto muito importante. Fizemos, inclusive, duras críticas referente à UBS do Parque Bitaru em São Vicente, que na última sexta-feira, centenas de pessoas, a partir das 4 da manhã, foram fazer uma fila para poder ser atendido. Resumindo, a polícia foi chamada porque não havia ali um dinamismo no atendimento. A partir das 9 da manhã foram entregues algumas senhas, não foram todos contemplados com a senha. E no momento do atendimento foi pior, porque, por exemplo, ainda houve a declaração de uma das pessoas que estavam na fila, que no momento que ela foi ser atendida, ela precisava de 2 especialistas, um clínico e um dentista. O clínico era para pegar uma receita e o dentista era para tirar os pontos. Aí a atendente falou, olha, a senhora só tem direito a um dos especialistas, ela não pode ser atendida pelos dois. Quer dizer, a pessoa passa horas numa fila, não é? Paga os seus impostos e não é bem recebida. Então é o respaldo que você está dizendo, que a gente paga os impostos que são nos impostos, não é? E, na verdade, quando nós precisamos, a maioria das vezes, a gente passa por esse tipo de constrangimento, que é o que essas pessoas acabaram passando, lamentavelmente, na última sexta-feira, e que nós, com muita veemência, ontem, falamos sobre esse assunto, né? A gente torce para que a Secretaria de Saúde da cidade vicentina tome uma providência. Não, nós não descobrimos a roda, nem tampouco a bola. O fato é que isso é constante. Esses acontecimentos são constantes e que, lamentavelmente, nos entristece em saber que existe uma estrutura do governo municipal que se julga ser competente e que, infelizmente, a sociedade vicentina acaba passando por esse tipo de constrangimento. E o que a Rosilma está falando com muita propriedade é que esses impostos nós somos obrigados a pagar e, no momento que a gente precisa, lamentavelmente, nós não temos esse direito. Portanto, eu quero que você também opine. Nós já temos aí a enquete. Como anda a saúde em São Vicente? Né? É mais um tema que nós abordamos ontem. Se você, porventura, por algum motivo, não pôde nos acompanhar ontem, nós divulgamos novamente a enquete, porque é importante a gente divulgar a opinião da população, principalmente nesse fato envolvendo a UBS do Parque São Vicente. Portanto, eu aguardo a atenção dos vicentinos através do 3014-2341. Balci, pois me perdoe, não. Eu gostaria de fazer um testemunhal com relação à saúde. Por favor. Eu tive a oportunidade de morar nos Estados Unidos. E eu tive uma situação que fui vítima de um acidente lá. E acabei indo para o pronto-socorro nos Estados Unidos. Então, eu vou passar esse testemunhal para aqueles que estão dividindo conosco essa busca de uma condição melhor de vida. Lá é assim, você tem um problema, adentrou ao pronto-socorro, primeira coisa, eles tiram sangue, fazem uma análise, fazem tudo. Depois é que vem um médico com aquele dossiê todo. Quer dizer, ele já tem na mão todo o dossiê. Ele tem todo o dossiê, porque se surgir qualquer problema, a lei também vai em cima do profissional para buscar fazer com que a lei seja cumprida. Então, a partir disso, entrou no pronto-socorro toda uma bateria de testes, o paciente sofre. Aí vão verificar o que houve.
Então, existe uma triagem. Primeiro, o que, que houve? Então, enquanto está sendo feita a análise, é feita uma avaliação do nome, a burocracia. Mas os exames estão correndo. A partir de chegada dos exames, aí vai verificar o que, que houve realmente. Aconteceu isso ou isso? Porque se depois surgir um problema, o profissional de saúde vai pagar por isso. Então, a partir dessa experiência, eu achei que era uma experiência que um dia eu tinha que falar na mídia, que agora a gente tem esta casa que pode falar isso, né? Então, é uma experiência pessoal de um mundo diferente de lidar com o ser humano e da saúde. E aí me veio a seguinte... E aí eu coloco a vocês, a Rosilma também, quero essa resposta, que não encontrei uma resposta até hoje interessante. Quando vai acabar a doença? Quando é que vai acabar a doença do ser humano? Quando? E será que a doença interessa a alguém? Então, qual é essa situação? A doença em si já é uma análise de... Como é que vai ser a sociedade lidando com a doença? Aí eu fico pensando, quando é que vai acabar a doença? Será que vai acabar a doença? Seria tão bom que acabasse, não? Porque aí não teria tanto problema como a gente vê diariamente. É, mas eu tenho uma resposta, no mínimo, para fazer uma reflexão. Qual é a melhor medicina que existe? Do mundo, a melhor medicina. Qual é? A preventiva. A preventiva, a Rosilma. É melhor e é mais barata. É a preventiva, fazer com que você tenha informação, saiba exatamente as normas de higiene, a importância de você conviver numa sociedade, não é? Que você possa saber que você, portador de uma doença, adentrando a um hospital, você não pode entrar num hospital se tiver qualquer doença, inclusive um resfriado. Sim. Não deve entrar. Não, mas é que eu vou visitar. Não pode. E se entrar, não pode entrar com os sapatos que você usa na rua. Então, existem uma série de situações que eu me revolto, porque pela entidade Amigos da Água, nós somos prevencionistas. Isto é, antes de acontecer, não remediar, você buscar uma prévia, buscar. E como é que se consegue isso? Dando informação. Porque aí você diminui o custo operacional dos hospitais, você dá uma condição de vida ao ser humano melhor. Mas como é que isso? É utopia, Escandon? É uma utopia. Mas eu estou aqui justamente para combater essa falta de crença de que é possível quando se pensa numa prevenção. Este é o meu recado inicial de revolta. Não é? É verdade, porque a gente... É como eu volto a ressaltar, a Rosilma falou com muita propriedade, o fato dos impostos que nos são cobrados e que, infelizmente, no momento que nós precisamos, a gente não tem chance de ter uma facilidade num atendimento médico, por exemplo. Nesse fato envolvendo o aumento do pedágio, por exemplo, a gente sabe que existe uma concessionária responsável, não é? No caso é a Ecovias, e que, por muitas vezes, elas também se sentem debilitadas num atendimento de um acidente ou de um carro quebrado. E aí eu pergunto, esse dinheiro vai para onde dos pedágios? Porque se no momento que você há um aumento no valor do pedágio, é claro que tem que haver um planejamento por parte da concessionária para que aumente o efetivo daqueles que podem salvar vidas nas estradas. Não é? Existem tantas campanhas que a gente vê durante, né, o decorrer da estrada, tanto indo para São Paulo quanto voltando para a Baixada, não é? Que é, no caso, o trabalho preventivo, que o Escandon falou também com muita propriedade. Existem as campanhas no decorrer da estrada, pelo menos no sistema Anchieta Imigrantes, que chama a atenção dos motoristas para que evitem acidentes. Mas no momento que acontece um acidente, eu presenciei já algumas vezes a ausência dessa concessionária para dar um suporte, para fazer uma emergência. Então, é isso que pega muito quando eu falo no bolso. Quando falo no bolso, é que você vai lá, paga R$22 a partir de hoje para poder vir a Santos, ou tanto para ir para São Paulo você não paga. Então vamos considerar que são R$11, não é? R$11 para ir a São Paulo e mais R$11 para você vir a Baixada Santista. O fato é que no momento de desespero ou de alguma eventualidade, muitas vezes você não tem esse respaldo
no que envolve a concessionária responsável aí pelo sistema Anchieta Imigrantes. Um outro ponto que eu considero importante é que amanhã, no caso, no dia 2 de julho, aumentam também as tarifas nas travessias de balsa. Quer dizer, também muitas pessoas criticam esse serviço prestado pelo Dersa, não é? Que as balsas muitas vezes estão sucateadas. Quando você pega a balsa, você vê que houve, na verdade, uma maquiagem muito bacana nesse equipamento, mas que ainda continua havendo acidentes, não é? Vai haver esse aumento, as pessoas que dependem da balsa vão ter que tirar do bolso, não é? Infelizmente. Não é? E quando se há um projeto de fazer o túnel que vai ligar Santos a Guarujá, não é? Então, aí cria aquela polêmica, porque existe a polêmica da construção do túnel, mas que é óbvio que havendo a construção do túnel, não vai haver até então um pedágio, para que as pessoas tenham que tirar quase 10 reais do bolso para ir até o Guarujá e vice-versa. Mas, por outro lado, os moradores ali da área do Macuco se sentem prejudicados, porque muitos deles vão ter que se deslocar, vão ter que sair daquele bairro, muitos ali nasceram, muitos ali construíram famílias e que infelizmente vão ter que sair devido ao progresso. Quer dizer, são polêmicas que nós debatemos diariamente, não é? De segunda a sexta aqui no TV com Debate, que às vezes se torna até contraditório, não é? Então, quer dizer, vai haver o aumento da balsa, mas também existe o projeto do túnel, claro que é uma coisa a longo prazo, mas aí no caso, poxa, vai haver o aumento, mas não vai construir o túnel? Eu vou ter que sair da minha casa, eu moro ali no Macuco, eu vou ter que sair da minha casa. Quer dizer, criam-se polêmicas e que é por isso que existe o TV com Debate, para a gente tentar desvendar essas polêmicas. O que vocês acham? Vocês costumam transitar ali pela travessia? Vocês acham que essa opinião que eu estou expondo aqui é compatível? Rosilma, o que você tem a dizer? Você tem o hábito de atravessar para o Guarujá, por exemplo? Olha, eu já tive, quando eu dava aula no Guarujá, eu dei aula no Guarujá durante 5 anos, então eu fazia a travessia, né? E realmente, se você considerar outras travessias em relação a essa, é uma travessia muito cara, né? Porque é uma travessia, um espaço exíguo ali. Então, uma travessia muito cara. Agora, o que, que é caro e o que, que é barato? Porque eu, por exemplo, saio ali, moro no Pão da Praia. Eu saio da minha casa, em 30 segundos eu estou na balsa, e aí mais um minuto eu atravesso, aí do outro lado já é... Se não tiver fila, já seria a escola. Oi? Se não tiver fila. É, em tese. A Rosilma acho que vai na madrugada. É, era 6 horas da manhã. 6 horas da manhã era rápido. E aí... Já a escola já estava do outro lado, então era rápido. Agora, então a gente diz, poxa, mas R$7,00, né? R$7,00, agora vai para R$9,00, né? Se não me engano. Era R$9,10, agora vai para R$9,70. Ah, sim, R$9,10, R$9,70. Quando atravessava, acho que era R$8,00 e pouco. Então, a gente diz, poxa, mas R$10,00 uma travessia, né? A gente começa a achar que é muito caro, né? Considerando que você vai de carro, você já gasta gasolina... E aí, se tiver fila, você já fica gastando a gasolina ali naquela fila. Então, é muito caro. E aí, a gente fala, o que é caro e o que é barato? É tudo relacionado à contraprestação e também à planilha de gastos da empresa, que você nunca tem acesso. O usuário nunca tem acesso à planilha de gastos da empresa. Aí, você, poxa, mas o usuário tem direito ao acesso à planilha de gastos da empresa? Olha, eu entendo que sim, viu? Porque se você está fazendo um contrato de transporte, mas não faz contrato. Claro que faz. Quando você paga a sua passagem, você já está fazendo um contrato de transporte ali com a empresa. Então você tem que ter acesso à planilha. Essa empresa, ela não é concessionária pública? Ela não recebeu uma concessão do poder público para fazer essa travessia? Então ela tem que se pautar por um dos princípios administrativos, que é a transparência, publicidade. Então ela tem que dar publicidade a essa planilha. E eu quero saber se alguém, algum dia, algum usuário teve acesso a essa planilha. Sabe? Porque, não, mas eu não acho que não devo. Porque eu acho assim, nada como a sinceridade e a transparência. Se o usuário entender que realmente aquele aumento é justificado por uma planilha honesta, bem detalhada, mas ninguém entende. Entende, sim. Todo mundo aprende. Os cérebros são exatamente iguais de todo mundo. É só querer aprender.
É só querer ter trabalho de aprender, para não ser enganado. Porque na vida é assim, ou você aprende e fiscaliza, ou você não aprende e é enganado. Você precisa escolher de que lado você quer ficar. É simples assim. A vida é muito simples. A gente que complica para não se posicionar perante as coisas. Então, assim, verifique, fiscalize. Porque reclamar não adianta, porque normalmente a gente reclama do que não sabe. Ah, então para dar a impressão que está fazendo alguma coisa, reclama. Mas a reclamação não é o caminho. O caminho é você saber se aquilo é justo, e se for justo, não reclamar. E se for injusto, procurar o seu direito. Na justiça, amigavelmente. É a única forma de efetivamente você resolver o problema. Porque ficar falando e gastando a paciência do outro, que às vezes não tem nada a ver com isso, reclamando para o outro que está do lado, no ônibus, por exemplo, você está no ônibus reclamando que o ônibus demorou muito, isso não leva a nada. Ou brigar com o açougueiro, né, porque ele te deu uma carne ruim, mas na verdade você está reclamando é do preço da carne, que também não é bem o açougueiro que manda no preço da carne, né, porque é uma conjuntura econômica. Então eu acho assim que a gente... A minha teoria é a seguinte, o povo brasileiro precisa se qualificar. Se qualificando, saber o que é justo e o que é injusto. O que é justo, não reclamar. E o que é injusto, vamos atrás. É um pouco o que o Escandon falou agora há pouco, que é a utopia, né? É conhecer, é agir preventivamente. No caso dele, por exemplo, que trabalha com meio ambiente, a prevenção é tudo, porque o meio ambiente, ele não pode ficar ao sabor e risco das tentativas. Ah, vamos poluir um pouquinho para ver se não tem muito prejuízo? Não dá para ser assim, né? É como a saúde. A saúde tem que ser preventiva, porque depois que você ficou doente, meu caro, aí é o seguinte, se for uma doença que dá para controlar ou ficar bom, ótimo. Mas se não for, meu amigo, aí não tem mais jeito. E a prevenção você começa a aprender pequenininho. É outra coisa que também tinha que ter ensinado na escola. Direito para a criança, que é o meu projeto da minha vida, né? Justamente para qualificar essa população desde que entra na escola, e noções de saúde preventiva também, que abrange também noções sobre drogas, sobre álcool, consumo de álcool, tudo isso. Porque se aprende tanta coisa na escola e todo mundo fica perguntando, para que eu nunca vou usar isso? Então por que que a gente não dá matérias que... E que efetivamente a gente vai mudar a qualidade de vida do povo brasileiro. E mudar também a postura do povo em relação às questões que tanto nos inquietam. Bom, eu tenho a impressão que, em cima do que a Rosilma está falando, se houver transparência, eu tenho a impressão que as pessoas terão bom senso em até pagar um pedágio de R$22. Se houver transparência, se nós soubermos para onde essa quantia é destinada, se é para a nossa segurança, se a gente vai poder andar com mais tranquilidade nas vias, se qualquer eventualidade a gente vai poder contar com a concessionária responsável. Quer dizer, a gente torce para que esse aumento venha para o nosso bem, não é? Já que a gente vai ter que tirar do bolso, e numa eventualidade, Deus queira que não aconteça, mas se porventura acontecer, a gente tem um respaldo. Vou pedir licença aos meus convidados para a gente fazer um breve intervalo. Voltamos já. Próximo assunto que a gente vai debater é a respeito do VLT em São Vicente, que, pasmem, está moroso, e a gente vai falar sobre isso, o porquê, já depois do intervalo. Até já. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento Audi Center Santos, Rua Brás Cubas 340. CVC, tudo por uma boa viagem. E Formaplas, por uma vida incomparável. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Olá, graça e paz, que Deus esteja te abençoando neste dia. Eu sou o evangelista Lucas Faustino e quero convidar você para estar conosco todas as sextas-feiras às 9:30 da manhã
e reprises às segundas-feiras às 14 horas para estar conosco aqui no Novo Tempo na TV. É isso mesmo, o Projeto Novo Tempo, Ministério Evangélico de Santos, está na TV Com trazendo todas as novidades daquilo que o Senhor tem feito em nosso meio. Venha conhecer o nosso trabalho, vem com a gente, Deus te abençoe. Buffet Maison Vonut, um novo conceito em festas. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos. Aniversários, casamentos, confraternizações e festas infantis. Venha conhecer nossos ambientes e faça seu orçamento. Buffet Maison Vonut, Avenida dos Bancários, 42. Oficina Frota Vento conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Vento, localizada na rua João Éboli, 57, em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Vento. Se o barulho incomoda, imagine a doença. A dengue mata. Não deixe água acumular em objetos como vasos, pneus, latas, garrafas. E mantenha fechados poços, caixas d'água e cisternas. Não cultive plantas em vasos com água. E mantenha as calhas sempre limpas. Dengue. Vamos ao combate. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Olá, eu sou Fernanda Vanucci, quero convidar você a acompanhar o meu programa no ar todos os domingos aqui na TV Com, canal 11 da NET. Vamos falar sobre variedades, entretenimento, saúde, qualidade de vida. O nosso encontro é todo domingo às 10 horas. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV Com, não é? Canal 11 da NET para Santos, São Vicente e Praia Grande. Estou aguardando a sua participação através do 3014-2341. Nós estamos abordando alguns assuntos importantes nesse dia, não é? Nesse 1º de julho de 2014, que promete muito esse mês de julho. Já começamos aí com o aumento no pedágio, já vamos amanhã ter o aumento nas travessias de balsas, não é? E um outro assunto que eu também considero muito importante, já que nós debatemos quase que semanalmente no que se refere aí ao VLT, um equipamento importante para a nossa região, que com certeza vai ajudar na mobilidade, né, das pessoas, mas que, segundo informações relatadas através do jornal A Tribuna, está havendo aí uma morosidade, vai haver, na verdade, uma morosidade na entrega do VLT em São Vicente. Parece que é tudo atrasado em São Vicente, impressionante. Não é? É triste, porque é uma cidade muito agradável, as pessoas são receptivas, mas sofrem muito, porque olha, eu vou te contar. E aí, nesse caso, o VLT não iniciará as suas operações comerciais em março de 2015, como estava previsto, percorrendo aí todo o seu traçado, ao todo aí de 11 quilômetros. Isso porque o trecho entre o Terminal dos Barreiros e a Estação Mascarenha de Moraes, em São Vicente, não estará pronta a tempo. Por que não estará pronta a tempo? Faltam construir dois viadutos na Rodovia dos Imigrantes. O problema não é diretamente relacionado ao VLT, mas sim à incompatibilidade de outra obra, responsabilidade do Governo do Estado, a construção desses dois viadutos na Rodovia dos Imigrantes. A previsão de entrega apenas está prevista para 2016, não é? As passagens que eliminarão aí 6 cruzamentos com o pedágio, inviabilizando aí a travessia dos trens ali pelo local. Ou seja, existe aí um obstáculo, ou melhor, dois obstáculos que serão, evitados na construção desses dois viadutos. Agora eu pergunto aos meus amigos aqui presentes. Estou aqui com o Miguel Escandon, presidente da ONG Amigos da Água, e com a Rosilma Roldan, advogada, professora, apresentadora de TV, enfim.
mil e uma funções. Vou perguntar aos meus amigos, será que não houve, na opinião de vocês, um planejamento, já que existia a possibilidade desse trem passar ali por aquele local? Será que só agora foram ver que esses dois viadutos não foram construídos, que consequentemente trará problemas? Rosilma, por favor, eu gostaria da sua opinião. Por favor. Pois é, é estranho, é triste, né? É estranho, né? Como é que vai fazer uma obra do porte dessa, do VLT, e de repente, no meio do caminho, tinha uma pedra, é isso? É, exatamente. E agora é complicado, eles, né? Agora que eles viram a pedra no meio do caminho. Complicado, né? Tá parecendo a história dos estádios da Copa. Será que foi a Copa que atrasou? Olha, não duvido. Pode ser, né? É que como envolve o governo estadual, é efeito borboleta. É? Efeito borboleta. Olha, é triste. Olha, eu sou morador em São Vicente, a minha família lá é de todas de lá. E eu fico pensando, e conheço muitas pessoas lá que... Eu fico triste com esse tipo de informação. Não, mas... Porque, poxa, a gente, né, a gente fica naquela expectativa. Não, aquele tal viaduto do Antônio Emerick que derrubaram lá, que agora, graças a Deus, liberaram novamente o tráfego ali. Mas, Baldi, desculpe, você é muito afoito. Você está... Você... Entenda uma coisa, lembra que tem uma pedra no caminho tem uma pedra? É verdade. Então, por aí, você já começa a entender. E quando você falava sobre o aumento, eu falei assim, aumento do VLT? Não, o VLT ainda não está construído. Então eu já comecei a conflitar meus neurônios. Na verdade está sendo construído, mas agora viram que tem uma obstrução importante ali para ser resolvida. No caso, a construção só de dois viadutos, para poder fazer com que o trem ande tranquilamente naquela área. Chegaram ali e falaram assim, cadê o viaduto que estava aqui, é isso? Tiraram o viaduto daqui. Caramba, mas... quem é que tem um viaduto aqui? Não, é essa parece uma obra inacabada, sabe? Aquela guerra dos 100 anos. Tá igual a Catedral de São Paulo, nunca acaba, né, meu? Não, mas eu acho que quando ocorrer isto, eu confesso estar em saúde a plena para poder desfrutar desse prazeroso veículo que na Europa... eu morei numa cidade lá na Alemanha, chamada Leverkusen, e essa é da próxima colônia, e lá tem um VLT que tem seguramente desde 1920, sei lá o quê. E tem um outro VLT pendurado no teto, assim, numas colunas que vão justamente por cima, pendurado. Então veja o espectador como é que é essa experiência. Esse VLT ele vai pendurado sobre uma via, né? E muito antigo, hein? Também de data, deve ser data de 50, 60, por aí. E isso funciona, que é uma maravilha, apesar de ser antigo, funciona maravilhosamente. E é suspenso, mas não é por um trilho de base, não, do teto. Ele vai pendurado e vai embora, e vai embora. E eu achei curioso, isso, olha, cansado, eu falei, nossa, quantas coisas ainda... Aí me veio, puxa vida, olhando esse problema dos canais, tampa, não deixa, aquela história dos canais. Eu fiquei pensando, já pensou uma viga, né, uma coluna sobre os canais, sem interferir absolutamente, tampa, não tampa os canais, que fosse por cima dos canais, e ele deslizaria justamente por cima dos canais? Uma coisa tão aparentemente absurda, né, para alguns, mas eu que tive o prazer de andar e ver, eu vi que aquilo não é obra de um faraônico, não. Isso já existe, claro. É que nós criamos uma expectativa, aquelas pessoas que não tiveram a possibilidade de conhecer em outros países, a gente criou uma expectativa, a gente espera que aconteça, até quero a sua participação também através do 3014-2341, porque a pergunta é a seguinte, que eu vou perguntar inclusive aos meus convidados. O VLT sai do papel? Realmente vai sair do papel? Sabe-se que uma estrutura, um esqueleto foi montado, não é? A gente vê a mobilização aí de funcionários trabalhando e tal, mas fica aí uma interrogação no ar, não é? Porque eles preveem um prazo, quer dizer, é mais dinheiro que eles vão ter que... Né? Eles vão ter que tentar tirar do governo do Estado para poder... Porque tudo isso é custo, não é isso? Tem ônus. Não é? É. Deve ter. Eu não sei, olha, sinceramente, eu como vicentino me sinto completamente prejudicado com essa informação, com essa notícia, porque a gente torce para que o progresso venha, mas de uma forma que as pessoas possam usufruir. Agora,
a desculpa são dois viadutos que, inclusive, existe uma preocupação na Imigrantes, de assaltos, da insegurança. Será que a construção desses dois viadutos também vai trazer mais tranquilidade aos motoristas que ali passam, principalmente na época de férias, fim de ano? Será que isso tudo vai ser confortável? Porque entra ano, sai ano, o problema é maior. A vinda de pessoas, de turistas, é maior. E ninguém faz absolutamente nada. Muitas pessoas passam a ser vítimas de assalto, vítimas de homicídio. Quero saber se vai haver essa segurança, se esses dois viadutos construídos a favor do VLT também vai favorecer os motoristas que ali transitam. Né? Eu, particularmente, tento evitar de usar aquela via, porque eu sei que qualquer via que você ingressar sentido Rodovia dos Imigrantes, você está, infelizmente, apto a ser vítima. Então, é um desabafo que eu tomo a liberdade de fazer, porque é muito chato ter essa informação. Mas, torcer para que o VLT vingue, não é? Santos, a gente sabe também que existem alguns cantos aí, por exemplo, em frente ali à construção do Mendes, está havendo uma morosidade muito grande, parece que está na justiça, porque existe ali uma incompatibilidade de ideias, porque o proprietário não quer que mude a fachada, enfim, vai interferir. Quer dizer, aí vira um jogo de interesse que é o que desfavorece a nossa sociedade. Meus amigos, a Alcideia da Vila São Jorge participou através do 3014-2341. Alcideia, um beijo para você, muito obrigado pela participação. Como reclamar dos impostos que pagamos? Todos os impostos que pagamos não temos o respaldo necessário. Se é na saúde, não temos atendimento. Se temos problemas nas ruas, não temos atendimento na educação também. Tudo está maquiado. Pagamos impostos e não temos retorno, é a opinião da Alcideia da Vila São Jorge. Quer complementar algo? É isso mesmo, está certíssima a Alcideia, é isso mesmo que nós falamos. A nossa sociedade chegou a um ponto tal de revolta, né? Vimos aí as jornadas de junho, né? As primeiras, né? Depois mudou um pouco o enfoque, quando a população toda foi para a rua, cada um com seu cartaz, né? Porque aquilo foi um movimento espontâneo, aqui foram agregadas várias pessoas com as suas inquietações, e você descobria que você pintava a sua inquietação no seu cartaz e ia para a rua, e foi o que aconteceu. Milhões e milhões de pessoas foram para a rua, as pessoas só voltaram para casa quando entraram os black no meio do assunto, porque aí já descambou, e o povo brasileiro não gosta de bagunça, voltou para casa, mas gosta de reivindicar seus direitos. E a Alcideia está certíssima, porque isso aí que ela pôs no papel é o que está dentro de cada coração brasileiro hoje. Por que que eu pago tanto imposto e não tenho nenhum serviço público? E aqui eu queria fazer uma ressalva, hein? Não é gratuito, hein? Porque tem muita gente que diz, é gratuito. Não é gratuito. É público, é diferente. Público é uma coisa e gratuito é outra. Você paga muito bem. A gente tem que ser que nem nos filmes americanos. Eu sou cidadão americano, eu pago meus impostos. Então, assim, eu pago meus impostos, eu tenho direito à saúde pelo SUS, de qualidade, né? Os tais hospitais padrão FIFA, né? Como o pessoal falou tanto, né? Eu tenho direito a ter do Estado uma contrapartida do que eu pago, que não é pouco. Aliás, tem lá o impostômetro, né? Que diz quanto que a gente paga de imposto, tá lá todo dia o impostômetro, feito um louco lá, marcando exatamente o que a gente paga. Então ela tá certíssima, e o que ela falou foi complementando o que eu já tinha falado. Exato. Aqui, e isso tá no coração de cada brasileiro, conscientemente ou inconscientemente. Porque quando a gente paga e tem um serviço de qualidade, ninguém reclama. O que a gente reclama, e aí está o germe de todas as revoluções no mundo, na história, é sempre quando a obrigação e o imposto é muito maior do que o que a gente recebe em direito em contrapartida. A injustiça, ela gera a insatisfação, ela gera a raiva, ela gera o caos social, que é para onde a gente está caminhando. Só não vê quem não quer. Uriel Vilas Boas, do Campo Grande, mais uma vez participando conosco. Um abraço ao Uriel. Diz o seguinte: por que não fazer uma campanha para a prefeitura recuperar os canais, deixá-los limpos ao invés do destombamento, como querem fazer? Importante fazer uma campanha pela preservação da água, evitando que pessoas lavem garagens, calçadas. A gente percebe realmente o desperdício que essas pessoas causam.
E aí, Escandão, o que você tem a dizer no que se refere aí à opinião do Uriel Vilas Boas? Um abraço a você, Uriel. Uriel sempre pontual. Pontual, exato. Acho que faz acupuntura cerebral. Ele chega nos níveis de precisão. É o seguinte, não acredito simplesmente só no fato de você fechar a torneira e não lavar a calçada. Você tem que saber por que tem que fechar a torneira. Não adianta só ver o nível, tem que ter muito mais do que isso. Então, alguns pontos da reflexão com relação à água, é muito maior o drama da água do que aparentemente está sendo exposto. Alguns elementos aparecem na mídia muito esporádico, como está acontecendo o problema tremendo que São Paulo está tendo. Muito sério. Mas isso... Na Cantareira. Mas isso está em segundo lugar. Exatamente. Isso está em segundo plano, porque temos uma efervescência futebolista acontecendo. Eu gosto de futebol, mas também tenho um outro dever para comigo, na medida em que eu... participo de uma entidade que eu acho a maior patrimônio que tem o ser humano, que é a água, e a humanidade como um todo. Então, só para ter um elemento para o espectador entender, a água, agora recentemente, 68 posições da molécula da água foi descoberto que já não era só H2O como entendíamos a molécula. Agora tem 62 posições dos átomos na molécula. Aí, mas o que, que é isso? Escandão está falando de um negócio tão estranho. Acontece que a molécula da água, há milhões e milhões de anos, ela é H2O. Então, quem tem um pouquinho assim, estudou um pouquinho química, sabe que existe um ângulo dos átomos em relação à posição da molécula. E muda essa nomenclatura? Existe, já foi descoberto, 68 posições dos átomos. Aí, mas e o que, que é isso? O que, que vai gerar isto na humanidade, ou já está gerando, é inconcebível a nível de doenças novas, de situações de comportamento, numa sociedade que, por vezes, a gente não vai entender por que certas reações estão acontecendo. Isso aí é para estudiosos, né? Para poder responder isto. Mas um fato é, nós, amigos da água, dividimos o conhecimento adquirido há 15 anos que a gente se debruça sobre o tema água. Então, essa proposta do Amigos da Água é justamente nessa intenção, de dar informação ao receptor, para que o receptor, ou a pessoa que queira se aproximar com no mínimo entender qual é a caminhada de vida dele no mundo, é respeitar a água e dar uma outra visão à água, que para nós a concepção é olhar a água, na verdade, como espelho de Deus, que é ela que nos dá vida e nos tira também. Depende do teor de contaminantes que esteja. Então, agregue isso a elementos que você se alimenta, que foram retirados da água, como peixe, molusco, uma série de coisas. Esses animais que nós, há milhões de anos, fazemos o consumo, não é? De que maneira eles estão nos nutrindo? Então, é um caldo de problemas que é muito complexo para um tema, para um programa tão curto, e temos tantas outras coisas. Mas eu queria só levantar a bandeira, chamada bandeira da amizade, que em cima do tema água, que nós queremos construir amigos, por isso que chama-se Amigos da Água. E tenho tido o prazer de conhecer tantas pessoas em cima do tema água, que eu tenho uma alegria muito grande de passar pela vida agregando amigos. Aparentemente, a construção da palavra amigo é uma... as pessoas ainda não entenderam, acho que, a palavra amigo. Estão confundindo um pouco. E aí eu coloco, me estendendo um pouquinho, mas sempre com a emoção, não é? Eu queria colocar isso à reflexão. O que, que é mais forte? O amor ou a amizade? Então, essa proposta de descobrir qual é o mais forte, aparentemente parece ser colocado aleatório, mas tem uma profundidade de reflexão, porque temos que mudar o nosso comportamento para o meio que vivemos. Nós somos, todos estamos numa nave espacial chamada Terra, não tem como sair daqui. Aquele que fez mal é o egoísta, que ele pensa em si.
até o momento que ele precisar do outro. Aí ele vai ver como é que é o negócio. Por enquanto, o egoísta está só fazendo. Ele bate e ele esquece que bateu. Mas quem recebe não esquece. E a água não esquece que levou o tapa e bateram nela. Olha, eu sei que não tem nada a ver com os nossos temas, mas eu fiquei curioso numa situação. Você acabou de afirmar que existem 68 posições na 68 molécula. Posições da molécula. E essa nomenclatura H2O, ela muda ou não? Não, ela não muda, só muda a angulação. A próxima oportunidade eu vou trazer a molécula estrutural para que possamos entender essa dinâmica. Não é aula, não, é só uma relação de amigo, né? Entendi. Depois, numa outra oportunidade, eu vou trazer a estrutura atômica da molécula e a gente vai fazer uma conversa de amigo. Não, e você sabe que eu já tive a oportunidade por duas vezes de participar de um evento ligado ao nosso amigo Neno Alvarez, da Rádio Guarujá. Um beijo para ele que nos prestigia. Ele promove um evento muito importante envolvendo aí os ouvintes da rádio e sempre você está presente, não é? Fazendo uma apresentação, mostrando a importância da água. Eu acho fantástica a tua apresentação, porque é de uma forma muito sutil, não é? E muito objetiva, que faz com que as pessoas se alertem para a importância da água. E o Uriel, na verdade, ele fala na sua questão, na sua opinião, da campanha pela preservação da água, porque com certeza o Uriel deve se deparar com muitas pessoas lavando calçado e quintal, desperdiçando essa maravilha que a gente está vendo, o sofrimento em São Paulo, por exemplo. A chuva vem, mas não consegue repor. Sabe-se que lá no sul também a chuva é torrencial, completamente, é 880, né? E lá as comportas lá de Itaipu foram liberadas para poder dar vazão na grande quantidade de água. Quer dizer, isso tudo chama a nossa atenção para que a gente possa, obviamente, fazer a nossa parte. Ou seja, ter bom senso. Porque no momento que falta, quando você vai tomar um banho e a água acaba, meu amigo, aí você percebe a importância que a água tem na tua vida. Bom, tá aí o Uriel. Eu tenho mais uma participação do Silas do Marapé. Um abraço ao Silas. Ele diz o seguinte: o prefeito está tentando aliciar os hospitais, pois devem 220 milhões de impostos. No caso aí o IPTU, como a Casa de Saúde, o Hospital Ana Costa, Frei Galvão, que não atendem a população. Não é? Dos pobres eles tiram tudo, geladeira, casa, e aí ele faz essa questão, né, o Silas do Marapé. Quer dizer, de repente é um desabafo, não é, Silas? O que eu entendo aqui, essa informação, na verdade, eu não tenho em mãos no que se refere aí, envolvendo aí o prefeito. O fato que se dívidas deve haver, eu acho que em qualquer governo, não é? Eu tenho a impressão que o Paulo Alexandre também tenta administrar as dívidas que eventualmente possa vir ter a cidade, não é? Mas você não deixa de ter razão, porque o pobre, vou dizer uma verdade, não diria o pobre, que eu acho que é uma palavra muito forte, mas o menos favorecido, vamos dizer assim, ele é de uma dignidade tremenda, porque se ele faz um carnê na Casa Bahia, ele vai lá botar dia e noite para poder pagar o tal carnê. As pessoas que têm um pouquinho mais, né, de um certo capital aí para poder ter uma facilidade aí de qualidade de vida, muitas vezes deixa de pagar. E nesse caso, é o que a gente vem debatendo, que quando mexe com o bolso do contribuinte, o tal dos impostos, enfim, é o mínimo que a gente quer, é o tal retorno. Então, Silas, eu agradeço a sua participação, eu entendo que é um desabafo aí da sua parte e torcer para que as coisas melhorem. Estamos prestes ao término aí da Copa do Mundo, teremos aí em outubro eleições, depende da gente em tentar mudar essa situação, não é? Eu particularmente não sou político, não tenho tendência nenhuma em ser político, o fato é que nós temos as urnas para que a gente possa tentar melhorar, não é? Pesquisar o candidato, sempre que eu tenho oportunidade eu digo isso. É importante que a gente pesquise a vida do candidato que se propôs ali a agregar, porque honestamente, do jeito que está, não pode continuar. Eu vou pedir aos meus amigos, a nossa querida Rosilma, ela vai receber um prêmio em São Paulo importante, é um reconhecimento importante, eu gostaria que você divulgasse. Porque a gente se sente prazeroso em saber que pessoas da nossa região, da nossa cidade,
sejam reconhecidas também em outros locais. Gostaria que você divulgasse esse então, prêmio. Então, esse prêmio, inclusive, eu agradeço muito ao Augusto Capo de Casa, um beijão para você, a Fernanda Vanucci, que são responsáveis, são padrinhos do programa Jovens Pensadores. Eles que me convidaram para fazer o programa aqui. E o programa, não que a meu trabalho com jovens tenha começado aí, mas o programa, sem dúvida alguma, deu bastante visibilidade ao meu trabalho, né? Porque eu já vinha trabalhando já há alguns anos com crianças, nessa área de ensinar direito para criança, na tentativa de qualificar a população para que ela possa ser protagonista do seu destino e não só mais um reclamão na vida, mas uma pessoa atuante que possa colaborar com as autoridades e que seja até uma dessas autoridades a poder transformar o seu município, o seu estado, enfim. E houve o primeiro prêmio, né? E eu queria agradecer aqui a Jean Pollack, que é uma jornalista curitibana que está radicada aqui em Santos. Ela organizou aqui em Santos o primeiro prêmio Anita Garibaldi para as munícipes santistas. É um prêmio em defesa dos direitos da mulher, então é um prêmio só para mulheres. E aí eu fui premiada aqui em Santos, na Câmara Municipal de Santos. Foi até vereadora, que estava vereadora na época, Fernanda Vanucci, que recepcionou, né, esse evento, e eu ganhei o prêmio. E aí agora, o prêmio agora é para o estado de São Paulo todinho, né? Então aqui em Santos eu ganhei Cultura da Paz, duas categorias, Cultura da Paz e Cidadania. E eu fiquei assim muito surpresa, né? Porque isso aí é um prêmio indicado pelos jornalistas e formadores de opinião, é uma votação, né? A repercussão do trabalho na mídia e tudo, e aí eu fui escolhida. E aí agora, esse prêmio, é a primeira edição do prêmio no estado de São Paulo. Então é gente de várias cidades, vários municípios do estado de São Paulo e da capital. E o prêmio vai ser dia 20 de agosto na Câmara Municipal de São Paulo, às 19 horas, né? E também eu fui indicada mais uma vez, então aqui foram 30 mulheres, lá são 10 mulheres apenas, né? E parece que são duas ou três santistas só. E a minha categoria, eu fiquei muito assim orgulhosa, porque foi empoderamento da juventude. Então achei assim que o meu trabalho com jovens e o Fórum dos Jovens Pensadores e o Programa dos Jovens Pensadores, que investe justamente nesse incentivo ao jovem de se posicionar, de pensar, de se qualificar, de estudar, de pesquisar e não simplesmente reclamar, mas também não sabe nem por que está reclamando. Uhum. Quer dizer, qualificar a sua crítica, né? É nisso que a gente investe, e ser reconhecido, eu acho que é importante. Não assim no sentido individual, fama, nada disso. Mas é que é como se fica como um exemplo para que outras pessoas também possam investir nos jovens. Porque o meu desejo foi justamente de ver que a mídia, de modo geral, ela consegue dar uma página inteira para um adolescente que matou alguém. Não obstante, eu tenho trazido nos meus programas jovens escritores que dariam a vida por uma primeira página para divulgar seu primeiro livro e não conseguem nem editora para editar o seu primeiro livro, né? E que dariam a vida para ter um espaço de primeira página, né? Para divulgar o seu livro. Então eu falei, puxa vida, por que que a gente não dá espaço para esses jovens, que são a grande maioria dos adolescentes, dos jovens, tem muita coisa boa para mostrar, e a mídia só se fixa, de modo geral, nos bandidos, né? Aí vem aquela discussão de maioridade penal, né? Vamos diminuir a maioridade penal, porque um matou, às vezes não é nem ele que matou, assumiu a culpa de um maior. Então é isso. Eu queria agradecer, né, a lembrança do meu nome, mas que o meu nome seja apenas um símbolo da luta da mulher, pelo empoderamento da juventude, e para que as pessoas possam realmente pôr as mãos no sentido de transformar e não cruzar os braços e só reclamar. Tá aí então o reconhecimento em nome da emissora, a gente agradece e parabeniza também por esse reconhecimento. Escandon, segundos para você encerrar, eu gostaria de saber rapidamente a respeito da exposição, como é que está indo lá? Então é o seguinte, em nome do Coronel Secomandi, convido a todos na Justiça Federal para poder desfrutar de uma exposição chamada Circuito dos Fortes, versão colonial, e também comemorando a semana da Revolução Constitucionalista, fazer uma visita à Casa do Trem Bélico, que muitas pessoas não sabem que existe,
e tenho certeza que vão ficar muito satisfeitos indo lá, sendo, reconhecendo o quanto que é orgulhoso ser brasileiro. Muito obrigado ao Miguel Escandon, presidente da ONG Amigos da Água, também a advogada e apresentadora de televisão, professora, enfim, tudo que há de bom, a nossa Rosilma Roldan, pela presença de ambos nessa edição do TV com Debate. Um abraço à equipe técnica que arduamente também estão conosco até então. E a você, meu muito obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Amanhã teremos mais um TV com Debate aqui pelo canal 11 da NET, aqui pela TV Com. Um grande abraço e uma excelente noite a todos.